nome é Darlan Maciel, a gente planta em Monte Carmelo há 7 anos, mais ou menos, a gente começou a plantar soja. O tratamento de semente é muito bom para proteger bem a planta no estágio inicial, desde a germinação até os primeiros estados fenológicos da planta. Aqui em Monte Carmelo a gente tem muito problema com lagartelasmo no início da soja. E a gente teve muito problema já aqui na fazenda. E quando a gente começou a usar o Dermacor no tratamento de semente, a qualidade da planta vira outra. Eu uso o Dermacor porque ele deixa um residual longo e controla bem as pragas do estágio inicial da planta de soja. Na minha opinião, o Dermacor aumenta a produtividade, porque a gente tem que começar lá do começo a cuidar da planta. Porque se tiver algum dano lá no começo, a produção não vai ser a mesma. Aqui na fazenda, antes do TSI, era no saco. A gente tratava no saco, muita gente tratava assim. E depois a gente mesmo aqui da fazenda fez um tambor giratório para tratar. Então isso já demandava muito mais tempo do que a semente já vem tratada, para nós a facilidade é muito maior. E há 3 anos a gente começou a adquirir a semente já tratada, já da Protec de Araguari. Eu compro a semente já tratada pela praticidade aqui na fazenda, não precisa ter uma equipe da fazenda por conta de tratar a semente. Então, isso já melhora bastante o meu operacional. Com o TSI o tratamento vem bem mais uniforme na semente, e a qualidade que vem é bem superior, né? Quando a gente abre o saco, a diferença é enorme. Vem todo uniforme na semente inteira e a qualidade muito melhor, né? Para quem ainda não conhece o tratamento de semente com o Dermacor da Protec, eu recomendo que teste, porque é um ótimo produto e vocês vão gostar do resultado depois. Atenção, produto perigoso à saúde humana, animal e ao meio ambiente. Uso agrícola, venda sob receituário agronômico. Consulte sempre um agrônomo. Informe-se e realize o manejo integrado de pragas. Descarte corretamente as embalagens e os restos dos produtos. Leia atentamente e siga as instruções contidas no rótulo, na bula e na receita. E utilize os equipamentos de proteção individual.